Seja bem-vindo ao Seminário de Teologia e Vida Cristã, Palavra da Vida. Você está em mais um curso de teologia cuja proposta é fazer alargar o seu conhecimento na área teológica. Um curso descomplicado, contextualizado, provocativo, reflexivo e que faça sentido para a nossa vida cotidiana. Porque entendemos que não só a construção conceitual da teologia, respeitando as correntes da teologia construída nesses quase 2000 anos, mas isso só não é suficiente. Nós pretendemos que, a partir do entendimento bíblico, dos conceitos esclarecidos, nós possamos reproduzir isso em uma espiritualidade no nosso cotidiano. Nós vamos dar sequência, a não ser que vocês tenham alguma dúvida, alguma pergunta que ficou no finalzinho da aula passada, né? De repente, vocês querem aí que eu fale mais alguma coisa, se é que lembram, se é que anotaram alguma coisa aí. Vocês que sabem, amados, fiquem à vontade, tá? Então eu começo sempre dando aí essa sugestão que vocês comecem perguntando alguma coisa. De repente assistiu a aula de novo, né? Porque tem essa, né? O aluno assiste a aula aqui ao vivo e assiste de novo gravado no meio da semana. Aí eu falo, aí merece 2 pontos a mais na nota. Tá tudo tranquilo? Posso seguir aqui de onde eu parei na semana passada? Posso? Então, vamos lá, vamos embora. Eu vou hoje começar aqui falando com vocês a respeito das condições da salvação. Vou dar uma breve recapitulada, tá? Para vocês não desassociarem o que nós falamos na aula passada, a de hoje, porque é uma sequência, né? Nós falamos da condição da salvação que exigia arrependimento e fé, tá? Então, a salvação, ela exige arrependimento e fé, né? Então, a gente vai ver aí, ou nós vimos, melhor dizendo, que o arrependimento é a mudança de mentalidade, a mudança de pensamento, né? É a mudança de direção, o que nós chamamos de conversão. A pessoa, ela se converteu, né? Então, o que é a conversão? Eu acho que a gente entende muito bem quando a gente vai para a placa, a sinalização de trânsito, que tem aquela placa que tem uma seta assim, ó, e ela vira e faz isso aqui, né? Ela muda de direção. Aquilo é chamado de conversão, né? Geralmente a conversão à esquerda é proibida, tem a faixa lá transversal. Mas conversão é isso, você está indo em uma direção e radicalmente você faz o 180 e volta, tá? Então é mudança de direção, mudança de comportamento, mudança de pensamento, né? Então quando a pessoa ela é alcançada pela salvação, a conversão vem na sua vida, há uma mudança radical na vida dela, né? E aí cada um tem a sua experiência do que foi mudado, o que foi, alguns ou muitos, é de uma forma muito brusca mesmo, né? De uma maneira muito radical, muda o local onde convivia, as amizades que tinha muitas vezes, né? Vai deixando uma série de coisas. Lá na frente, às vezes, entende que era para deixar outras, não deixou, e não era para deixar umas e deixou, né? Então o amadurecimento, ele vem com o tempo, mas há, geralmente na vida daqueles que são mesmo alcançados assim pelo Evangelho, há essa radicalidade, né? Essa mudança brusca mesmo, né? Algo que a sua vida, a partir daquele momento, há um divisor de águas. Então ainda aqueles que nasceram, né? Ou num contexto, um lar cristão, né? Desde que se entende nem por gente, é por crente, né? Eles sempre tiveram aquele contexto religioso, cristão e etc. Mas, mesmo assim, geralmente há algo que marcou a vida da pessoa, né? Que Jesus foi lá e alcançou essa pessoa de uma maneira que ela passou a ver o mundo, né? De outra forma. O mundo não mudou. Então, se vocês até puderem confirmar, na minha vida foi assim, né? Quando eu aceitei Cristo, quando Cristo me encontrou, foi até em um culto, que a maioria das pessoas, né, num contexto de um culto, alguma coisa assim, alguém evangelizando ela, e aí parece que o mundo era outro, tudo tinha mudado, mas na verdade nada tinha mudado, o mundo era o mesmo, as pessoas eram as mesmas, mas dentro de mim havia mudado totalmente a minha visão, meu entendimento da vida, do mundo, né, os valores, tudo isso foi alterado na minha vida. Né, de uma forma radical mesmo. Então, assim, literalmente, da noite para o dia, eu era outra pessoa, né? Eu tinha sido alcançado pelo Evangelho de uma maneira muito, muito intensa. A minha vida pregressa era muito intensa, uma vida muito desregrada,
Eu estou falando da minha experiência de vida, que acredito que até de muitos é isso, né? Uma vida muito desregrada, uma vida socialmente, vou dizer assim, reprovada até pela sociedade pecadora, porque tem pecadores no meio dos pecadores que eles mesmos são reprovados, né? Então tem as questões, né? Quando o cara é tão desregrado da vida, até a sociedade pecadora já não suporta ele, né? Então, infelizmente, isso foi a história da minha vida. Infelizmente, houve esse marco, né? Esse divisor de águas que foi aquele dia inesquecível, aquela noite de sexta-feira, né? Dia 25 de março de 1999, Rua Sangue Latino, Davi, tu conhece. Rua Sangue Latino aí, né? Aquele barro vermelho, né, meu irmão? Ruas ainda de terra, barro vermelho e tal. Fui alcançado numa igreja pequenininha, uma igreja pentecostal ali. E ali Jesus, ele me resgatou. Jesus ali, ele foi trabalhando em minha vida. Enfim, o que eu quero dizer é isso, né? É esse momento onde as coisas mudam. É o arrependimento, né? A mudança de vida. Já não frequentava os lugares mais que eu frequentava antes. Já não tinha mais os desejos que tinha antes, já não tinha mais o projeto de vida que tinha antes, ou seja, foi totalmente mudado. Isso, via de regra, é na vida daqueles que são alcançados pelo Evangelho, tá? E aí vem uma tristeza piedosa, né, pelo pecado, ou seja, já não tinha mais prazer, alegria no que fazia antes, né? Já não preenchia mais a minha alma, o meu coração, a minha vida, as minhas práticas de uma vida toda que eu tinha levado até então. Era 21 anos que eu tinha, mas já tinha uma vida muito intensa, uma vida esgotada existencialmente, inclusive. E aí, mas aquilo tudo já não tinha mais sentido para mim, já não tinha significado para mim. E penso eu que isso, né, é de fato algo que deve acontecer na vida daquele que é alcançado pelo Evangelho. Há esse arrependimento, essa mudança e essa tristeza, né, sentir tristeza a ponto de deixar o pecado. Então o Evangelho causa essa tristeza a ponto de fazer com que a gente deseje deixar aquela prática, aquela situação, aquele estilo de vida, enfim. Nós vamos retomar esse ponto daqui a pouco. Eu pego aqui uma ilustração para a gente pensar aí o que seria de fato o arrependimento, né? Três elementos que constituem o arrependimento: o elemento intelectual, o elemento emocional e o elemento prático. Tá? Então, três elementos que constituem o arrependimento. Para o arrependimento ser de fato bíblico, completo, é preciso ser no aspecto intelectual, no aspecto emocional e no aspecto prático. Então, qual é a ilustração que eu uso para a gente exemplificar isso? É um viajante que ele entra num trem. Então, imaginem comigo, queridos. Um viajante, ele entra num trem, o trem parte. Em dado momento, ele descobre que está no trem errado. Então, olha que coisa interessante. Preste atenção nessa ilustração. Ele descobre que está no trem errado. Então, ele vai intelectualmente identificar que a sua consciência, né? Ele detecta, ele tem a consciência de estar no trem errado. Falou, opa, tô no trem errado. Né? Então veio o conhecimento de que ele estava indo para uma direção errada e desconhecida. Né? Então, exemplificando isso, essa pessoa que está nesse trem da vida, e aí vem então essa consciência, esse entendimento, o estalo que o Evangelho causa na cabeça da pessoa, na mente, no entendimento da pessoa, na compreensão da pessoa, que ela está vivendo a vida errada. Né? Que não é a vida que honra a Deus, a vida que Deus projetou para essa pessoa. Então ele está nesse trem errado, só que por meio da pregação é que essa consciência deve ser atingida, afetada. Né? Então ele ouve a palavra, né? A palavra compreende, está em desarmonia. A palavra mostra, na verdade, é o Evangelho, amados. É a palavra de Deus que deve atingir a consciência, o entendimento. É por isso que a pregação do Evangelho ela é essencial para a salvação das pessoas. Tem um texto lá de Romanos, de Paulo, escrevendo a Romanos, capítulo 10. Vamos procurar juntos aqui. Acabei não anotando essa passagem, mas me veio na mente agora e eu acredito que ela é propícia para a gente entender esse ponto aqui. Romanos, capítulo de número 10, versículo de número 17. Aliás, desde o 14, eu acho que fica mais completo o texto, né? Romanos, capítulo 10,
verso 14 ao 17. Paulo diz assim, ó: como, pois, invocarão aquele em que não creram? Como crerão naquele em que não ouviram? Como ouvirão se não há quem pregue? E como pregarão se não forem enviados? Como está escrito, conformos os pés dos que anunciam a paz, dos que anunciam coisas boas. Mas nem todos obedecem o Evangelho, pois Isaías diz: Senhor, quem creu na nossa pregação? De sorte que a fé é pelo ouvir, e o ouvir pela palavra de Deus, ou pela pregação de Cristo, vai depender da versão que vocês têm em mãos aí, né? Mas a questão da pregação, amados, a pregação, a palavra exposta, é ela que traz a consciência do ouvinte, do pecador, que ele está errado, está indo na direção oposta à direção que Deus pretende para a sua vida. Então, primeira coisa, o arrependimento, ele tem que atingir o entendimento da pessoa. É por isso, amados, que eu fico assim, meio que desconfiado, uma pessoa que foi levada a Cristo a não ser, né, não sendo, melhor dizendo, pela palavra de Deus. Como que a pessoa foi a Cristo? Porque nós temos meios, né, de constranger as pessoas, de induzir as pessoas. Às vezes eu fico observando alguns cultos nossos, eles têm muito cunho emocional, apelativo, né? Até por medo, amado. Eu já vi pregador ameaçar o ouvinte, né? Tipo assim, ó, se não aceitar naquela hora Cristo lá, ele não garante nada que ele vai chegar em casa vivo. E vai que ele morre no meio do caminho e vai para o inferno ali e tal, né? Então a pessoa, às vezes, é por um medo que vai lá na frente e levanta as mãos e tal, né? E nem sempre foi porque a palavra de Deus alcançou. É porque um homem, de alguma maneira, né, conseguiu ali algum argumento para que aquela pessoa tomasse aquela decisão. E não necessariamente uma decisão porque a palavra de Deus convenceu. Então, essas conversões, eu fico assim meio desconfiado, né? Como que essa pessoa, de fato, ela tomou essa decisão? Foi por um entendimento que a palavra de Deus alcançou? Eu não estou dizendo que quem aceita Cristo entende o Evangelho todo, entende toda a vontade de Deus, entende tudo que Deus é e tal. Não, claro que não. Isso vem com o passar do tempo, né? Todo esse entendimento é um amadurecimento da fé que a gente vai adquirindo ao longo da caminhada cristã, quando existe um bom discipulado, quando existe uma disposição da pessoa de aprender, quando existe o entendimento que a pessoa ela precisa conhecer a Deus, né? Através da Bíblia principalmente, enfim, na sua vida pessoal de devoção. Isso vem posterior. Mas assim, o que levou a pessoa a tomar aquela decisão? Se não foi o convencimento da palavra de Deus, foi outra forma? Então, que forma foi essa? Será que o que levou a pessoa a tomar aquela decisão é algo que foi de fato verdadeiro, eficaz? Porque, amados, decisões por emoções, a gente quando toma, possivelmente aquilo não é profundo, aquilo não é significativo, aquilo não vai ter um resultado real. Porque eu posso estar num momento muito difícil de vida, né? Vou em uma igreja, ouço algumas músicas, ouço alguém falando, dando algumas promessas que nem sempre é Deus que as fez. Então, assim, as pessoas muitas vezes tomam decisões ali. Jesus disse, inclusive, a respeito de uma parábola do reino, né? Ou as parábolas do reino que a gente conhece, está lá em Mateus capítulo 13, se não me falha a memória, tá? Me ajudem aí se não for, estou pegando aqui da memória mesmo, não tem nada anotado não nessas referências. Mas me parece que é Mateus 13, sim, que é a parábola da semente. E Jesus disse, se não entendessem aquela parábola, que foi a primeira parábola que Jesus conta, todas as outras não seriam entendidas. Que é a palavra da semente, né? Um semeador saiu a semear e uma caiu, a semente, à beira do caminho, outra entre espinhos, outra em pedregais, outra em boa terra. O que caiu à beira do caminho, veio o inimigo e levou, né, essa semente. O que caiu em pedregais, até que essa palavra, essa semente, ela dá ali um sinal, né, de vida e tal, mas não tem raízes profundas. Vem as dificuldades da vida e essa pessoa logo se esquece dessa semente, né, da palavra ouvida. O que cai entre espinhos, as provações, as dificuldades, sufocam essa semente e também não dá fruto. Uma quarta semente, né, ou um quarto solo, porque na verdade não é semente. A semente é a mesma, é a palavra de Deus. O semeador também é eficaz, é o próprio Jesus, né? Ou aqueles que pregam em nome de Jesus. O que determina aí é o solo.
né? É a beira do caminho, pedregais, entre espinhos ou uma terra boa? E na terra boa é o coração que ouve a palavra de Deus e que permanece, embora alguns gerem frutos diversos, né? Uma 30, uma 60 e uma 100, mas geram frutos. E é interessante que é a palavra de Deus que está aqui sendo exemplificada como a semente que traz vida. Então é a palavra, amados. Quando a gente tenta levar as pessoas a Cristo por outros meios que não seja a exposição da verdade de Deus, o projeto de salvação, as escrituras sagradas, é bem possível que essa pessoa não tenha um contato ou não teve um contato de fato com Deus, com a sua palavra. E muitas pessoas estão nesse contexto dentro de igrejas. As igrejas estão cheias, muitas vezes, de pessoas vazias do Evangelho, né? Nós vamos aí para 65,4 milhões de evangélicos no nosso país. 65,4 milhões de evangélicos no nosso país. A pergunta é, será que esse contingente enorme, nós aí estamos passando em 41, 43% da população, daqui a 15, de 15 a 20 anos, nós seremos em torno de quase 50% da população do Brasil. Levando em consideração o que nós temos hoje de população e o que será a estimativa dos sociólogos daqui a 15 ou 20 anos, passaremos com certeza dos 110, 120 milhões aproximadamente de evangélicos. Olha só, a pergunta é, será que todas essas pessoas tiveram contato, tiveram experiência, ouviram o evangelho de fato de Jesus, compreenderam e tomaram a decisão a partir da pregação da palavra? Ou por outros motivos que a gente já viu que não são legítimos, né? Mas enfim, então a parte intelectual, a palavra, é por isso que o nosso culto, amados, tem que ser um culto racional. Não é o que diz Romanos capítulo 12, verso 2, lembra desse texto? Não. Ó, a caneca aqui, ó, é para dar tempo de pegar o texto, ó o bumerangue aqui, ó, a caneca vai e vem, ó. Vocês dá tempo aí de folhear a Bíblia, ó. Romanos capítulo 12, verso 1 e 2. Romanos 12, versículo 1 e versículo 2. Rogo-vos, pois, irmãos, pela compaixão de Deus, que apresenteis os vossos corpos como sacrifício vivo, santo e agradável a Deus, que é o vosso culto racional, e não vos conformeis com este mundo, mas transformai-vos pela renovação do vosso entendimento, para que experimenteis qual seja a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Percebam os termos culto racional, transformação de entendimento, né? Então, olha só o culto como deve ser. Eu não estou dizendo que não cabe no culto as questões das emoções, do quebrantamento, da alegria, né? Do choro. Não é isso, amados. Agora, o nosso culto precisa ser de cunho reflexivo, de entendimento transformado. A conversão vem quando as categorias da mente são transformadas. Quando a mente de Cristo, a Bíblia diz isso em 1 aos Coríntios capítulo 2, verso 16, nós recebemos a mente de Cristo. Colossenses capítulo 3, verso 1, Paulo vai dizer, se já ressuscitaste com Cristo, buscai as coisas que são de cima, pensai nas coisas que são de cima. Filipenses capítulo 4, verso 8, no demais, irmãos meus, tudo que é puro, tudo que é verdadeiro, tudo que é amável, tudo que é de boa fama, se existe alguma virtude, se existe algum louvor, seja isso que ocupe o vosso pensamento, né? Colossenses 3, 16 vai dizer, olha, a palavra de Cristo habite abundantemente em toda a sabedoria, falando entre vós com salmos, hinos, cânticos espirituais, cantando e salmodiando com graça no vosso coração, sempre remetendo à questão do entendimento, da compreensão, né? A fé bíblica não é uma fé descerebrada, porque assim, no culto a gente celebra Deus, né? Tem a celebração, os louvores, mas tem que ter a cerebração. Celebração é uma coisa, cerebração é outra, que é o cérebro funcionando, tá certo? Então a gente busca Deus com os sentimentos, com as emoções, né? Essa questão afetiva e sensorial, isso faz parte, mas se não houver também a questão do entendimento transformado, a gente sempre vai
ser aquela pessoa que é muito intensa, chora e extravasa as emoções e aquela coisa toda. E culto bom é esse mesmo, né? Culto bom. Só que tem a outra parte, o que Deus nos instruiu, como a palavra nos afetou, o que foi trabalhado na categoria do nosso entendimento, porque, irmão, não tem jeito, é a partir do que eu penso, é como eu vou viver. O meu comportamento não é por causa das minhas emoções. O meu comportamento, ele é transformado por causa que foi transformado o que eu penso. Então é por isso que o Evangelho trata das categorias do pensamento. Eu sei em quem tenho crido, Paulo disse. Então, olha como sempre os termos remetem à questão do entendimento mesmo. Paulo disse, eu sinto em quem eu tenho crido, né? Eu estou sentindo de Deus de fazer aquilo. Amados, tem coisas que a gente não tem que sentir coisa nenhuma. Se Deus nos orientou, a gente precisa viver daquela forma. Porque aí também fica muito fácil, né? Só faço o seu sentir. Tem coisas que não tem que sentir. São orientações claras, diretas de Deus. Então a gente precisa entender que o intelecto, né, o entendimento, a compreensão precisa ser transformada. Então vamos voltar na ilustração do viajante do trem, né? Opa, descobriu a sua consciência. Estou no trem errado. Aí o que acontece? Vem, de fato, também a questão emocional, porque a convenção também precisa atingir o coração, os sentimentos, né? Então, esse homem que teve a consciência que está no trem, num destino errado, vem o medo, fica perturbado com essa descoberta. Ele fica triste por ter ofendido a Deus. Então, olha como é completo. O Evangelho, ele atinge o ser humano todo, né? Então, não é só questão do cérebro. É a questão também do sentimento, porque o ser humano também é sentimento, não é só, mas também é, né? Então, ó, cabeça, entendimento e os afetos. Então ele fica até com medo, porque ele nem sabe o destino daquele trem, é errado, né? Não sabe para onde vai, porque ele teria que ir para outro lado, pegou o trem errado, para onde eu vou? Então vem o medo dessa eternidade desconhecida que eu estava indo, né? Então fica perturbado e vem a tristeza, estou desagradando a Deus. Então não é só que a gente está falando que é uma questão puramente racional, fria, no sentido de que é uma teoria. Não, o Evangelho ele também traz a conversão do sentimento. Talvez a compreensão ela seja mais fácil do Evangelho tratar, muda-se como se pensa. Agora o sentimento é um negócio que ainda, amados, na nossa vida, ele é trabalhado o resto da vida. Porque, assim, tem hora que a gente sente o que não deveria sentir. A gente pensa também que não deveria pensar assim. Mas me parece que é uma das coisas mais trabalhosas, né, que o Espírito Santo tem na nossa vida, é converter o sentimento. Porque nem sempre a gente ama. Quando a gente adquire um entendimento, a compreensão, é aquilo, acabou o resto da vida. Mas o sentimento... Nossa, tem hora que a gente ama, tem hora que a gente não ama, tem hora que a gente é compassivo, tem hora que nem a compaixão não é tão evidente na nossa vida, tem hora que a gente é mais empático em algumas situações e outras, nos falta empatia, tem hora que exercer a misericórdia, né, ser compassivo, exercer a misericórdia, isso a gente faz e outra hora não. Então essa montanha russa dos sentimentos, isso é a vida do ser humano. Então, tá vendo só como é muito arriscado a gente se pautar pelo que eu tô sentindo? Porque, amado, né, eu tô com a esposa há 23 anos. E, assim, muitos momentos não é de sentir afeto, alegria e amor, não. Porque tem hora que é raiva. Quem é casado sabe desse trem aí. Tem hora que é raiva, tem hora que... Você perde a paciência, tem hora que fala... A última coisa que eu estou sentindo aqui é amor por essa mulher. Né? Então a gente não age pelo sentimento não, amado. É pelo compromisso. Né? Amor, biblicamente falando, é matéria de vontade. Matéria de vontade quer dizer, é um mandamento que foi dado e eu posso obedecer. Eu posso obedecer a amar. Porque amar é comportamento, não é sentimento não. Tá? Envolve o sentimento, mas mais do que um sentimento, é uma decisão que foi tomada, né? Como nós ainda somos essas pessoas que muitas vezes é levada pelos sentimentos, aí a gente deixa a obediência do comportamento e aí vai pelo sentimento. E todas as vezes que a gente toma uma decisão pautada nos sentimentos, fato, vai se arrepender, vai ter que pedir desculpa, vai tomar uma decisão errada. No calor das emoções, você tomou uma atitude, amados,
pode ter certeza que é errado, vai ser errado, vai ter consequências, né? Então, só para a gente entender, envolve também a questão do emocional. Segundo aos Coríntios, capítulo de número 7, verso 10, falando do sentimento, tá? Do lado emocional. Então, o arrependimento, ele, um elemento, né? Construir arrependimento é também o elemento emocional, tá? Segundo aos Coríntios 7 e 10, Paulo vai falar sobre uma tristeza. Porque a tristeza, segundo Deus, opera arrependimento para a salvação. A tristeza, segundo Deus, ou seja, gerada por Deus. Alguns pensam, o Espírito Santo não gera tristeza na vida de ninguém? Não, o texto diz que gera. Mas qual é o tipo de tristeza? Não é a tristeza melancólica, de uma depressão, né, que o pecado causa. Tanto é que o texto vai fazer essa distinção, ó. Porque a tristeza, segundo Deus, opera arrependimento para a salvação, da qual ninguém se arrepende. Ou seja, essa tristeza que vem no nosso coração, mas nos leva ao arrependimento para a salvação, isso não é algo que eu me arrependo de ter passado. Achei ruim por ter ficado triste nessa situação. Não, né? Ninguém se arrepende, porque essa tristeza produz em nós um arrependimento mais ainda para nos aproximarmos de Deus. Agora, olha a continuação do versículo. Mas a tristeza do mundo opera a morte. Então, essa tristeza originada pelo pecado, aí sim gera morte, depressão, enfim, tudo quanto é mazela da alma, né? Então, só para a gente entender, ó, o Evangelho precisa trazer na vida da pessoa também, no aspecto emocional, uma conversão, uma mudança. Eu não posso me alegrar com aquilo que Deus não se alegra, que Deus não se aprova. Isso não pode preencher o meu coração, amados. Não pode. Eu tenho que me entristecer por aquilo que entristece Deus. Então, às vezes, a gente é só ensinado, fala assim, ó, se você não fizer o que é ruim, já está bom demais. É isso que Deus quer. Que você não seja injusto, por exemplo. Mas se a gente vê uma injustiça e aquela injustiça não traz no nosso coração um pesar, uma indignação, opa, então calma aí. Me parece que o Evangelho ainda não me alcançou no aspecto emocional como deveria. Porque se nós temos o Espírito de Deus, se nós temos a natureza de Deus, se Deus está nos moldando segundo a imagem e semelhança do seu Filho, eu não posso ver uma injustiça e não ficar indignado, ficar indiferente, insensível. Então, não foi atingido como deveria. Vocês estão compreendendo, amados, a dimensão que o Evangelho ele atinge, ele quer atingir a nossa vida? É num todo. Eu não posso ver uma injustiça, eu não posso ver, por exemplo, alguém agredindo uma criança, alguém agredindo um velho, alguém agredindo um homem, agredindo uma mulher. Eu não posso ver um corrupto roubando aí os recursos da saúde de pessoas carentes. Eu não posso ver alguém maltratando a outra de alguma maneira, oprimindo, e isso não me gerar indignação. Eu não posso ver a desgraça humana e isso não me causar nenhum tipo de indignação. Não, tem alguma coisa errada. Então, o Evangelho também trabalha, também age nos nossos sentimentos. Precisamos amar o que Deus ama e odiar o que Deus odeia, né? Ou o que Deus repudia. Tá? Então, só para a gente entender que aí também o emocional é atingido. E aí vem o prático, né? Ainda na ilustração do trem, o cara que está no trem. Opa, estou no trem do lado errado. Medo, temor e tristeza no coração. Para onde eu vou? Agora eu tenho que fazer o quê? O lado prático, tem que descer desse trem, né? Literalmente aqui é o trem que a gente está se referindo, né? Não é a gíria mineira não, né? O trem. Então a gente tem que ter o lado prático do negócio. Na primeira oportunidade, ele deixa o trem e embarca no trem certo. Ou seja, a mudança de direção. Aqui houve a conversão, porque ele estava para um lado, na ilustração aqui do trem, né? Primeira estação, parou, primeira oportunidade, desço, pego o trem para o outro lado. Vou ao encontro de Deus. Então, olha só, a conversão, ela atinge o entendimento, o sentimento e a prática. Então, também essa conversa, não, Deus conhece meu coração, eu amo a Deus, eu aceitei Jesus, mas a nossa prática não demonstra isso, as nossas obras não denunciam essa conversão, não é? A gente vai ver ainda aqui nesse ponto
Como a conversão, ela é uma evidência, aliás, desculpa, como comportamento, ela é uma evidência da conversão. A pessoa não age mais daquela forma, não tem mais aquele comportamento. Não é que apenas o comportamento é uma evidência, mas o comportamento também mostra que algo foi mudado na vida da pessoa, né? Mudar hábito é um negócio difícil demais, amados. Eu duvido a gente ter facilidade para mudar um hábito. Por mais simples que seja, sei lá, tem gente que tem um hábito aí de dormir de um lado da cama, não dorme do outro. Vai mudar esse camarada para dormir do outro, né? Tem o hábito aí de primeiro acordar, escovar os dentes e depois tomar café. Fala para ele fazer o contrário. Não acorda, toma café e depois escova os dentes. É uma coisa tão simples, mas é um hábito. Não muda esse hábito assim facilmente. Agora o evangelho, ele vem para de fato radicalmente mudar os nossos comportamentos, né? Então, o Tiago, ele diz o seguinte, ó: você tem fé, você diz que crê em Deus mesmo e tem fé? Então me mostra. Como você me mostra? Pelas obras. São as obras que mostram a nossa fé. Tiago disse, você me mostra a tua fé, ou melhor, a tua fé pelas suas obras, que eu mostro a minha fé pelas minhas obras. Então esse negócio de tenho fé, creio em Deus, mas as obras, que é o fruto, né? O fruto, ele não vai se evidenciando, tem alguma coisa errada aí. Como que a pessoa não pratica generosidade? Como que a pessoa não é misericordiosa? Como que a pessoa não é essa pessoa que não é mais egoísta e não vive mais para si? Como essa pessoa que não larga a prática explícita do pecado e ela diz que aceitou a Cristo? Tem alguma coisa errada. Então é a obra. Não é que a obra salva, mas a obra é uma evidência da salvação. Essa confusão que muitas vezes há no nosso meio, né? Porque a obra ela não salva, a obra não contribui para a salvação. Salvação, de fato, é a graça de Deus por meio da fé. Ponto final. É isso. E o texto de Efésios capítulo 2, verso 8, 9 e 10, vamos ler? Efésios capítulo 2, versos 8, 9 e 10. Esse texto aqui é completo para a gente extrair aqui esse pensamento. Ó. Porque pela graça sois salvos. Então a salvação é pela graça de Deus, é Deus agindo, é Deus salvando, é Deus providenciando tudo, do começo ao fim, e o ser humano, ele não tem contribuição nenhuma para a salvação. Salvação é pela graça. Então, sois salvos pela graça, o veículo que leva isso é a fé, por meio da fé. Olha só, salvação não é pela fé, salvação é pela graça por meio da fé, tá certo? Isso não vem de vós, não vem de vocês, a salvação. É dom, é presente de Deus. Não vem das obras. Então não é as obras que produzem a salvação, né? Porque senão as pessoas iam se vangloriar. Ah, fui salvo porque eu mereci, porque eu fiz, porque eu faço isso e aquilo. E os crentes depois também, né? Então retomando, né? Nós estávamos lendo Efésios capítulo 2, eu li até o 9, vamos na continuação aqui da leitura, tá? Então não vem das obras, né? A salvação, para que ninguém se glorie. E o verso 10 aqui, que é o fechamento que eu acho bem interessante. Porque somos feitura sua, ó, de Deus, né? Fomos criados em Cristo Jesus. Para que fomos criados? Para as boas obras, as quais, ou seja, as boas obras, Deus preparou para que andássemos nelas. Então veja só, que as obras não é para a salvação. As obras é para o salvo. Então, quem já é salvo, pratica as boas obras, porque de antemão Deus já preparou essas boas obras para nós, né? Então, não acrescenta nada à salvação, mas é a evidência da conversão. Então, não tem... É como Jesus contou é uma metáfora, né? Lá em João capítulo 15, da videira, a árvore, né? É a videira verdadeira, então... ele diz que ele é a videira verdadeira, o pai é o lavrador e nós somos os ramos, os galhos, né, que está ligado nele. E quem está ligado em Jesus dá fruto, dá muito fruto. Então esse fruto, o que, que é o fruto de uma árvore? O fruto de uma árvore, porque eu preciso sempre falar isso, porque eu percebo que na cabeça de muitos irmãos a espiritualidade, a evidência da fé da pessoa é porque ela faz muita coisa. Tipo, eu oro 5 horas no dia. Eu leio a Bíblia 50 vezes no ano. Eu vou em todos os cultos da igreja, né?
tô na vigília, tô no monte. Então, assim, é aquela pessoa intensa, é isso que é espiritualidade. Não, o dar fruto não é a produção das coisas. O dar fruto é a revelação, é o resultado, tá certo? Da natureza da árvore. Então, para a gente exemplificar, pegar Jesus aí nessa passagem que ele usou essa metáfora. A gente não vê uma goiabeira dando laranja. Não tem como. Uma goiabeira não pode produzir uma laranja de forma nenhuma. É impossível que isso aconteça. Porque da goiabeira só vai sair goiaba. Por quê? Porque a goiaba é produzida, é a evidência da natureza da árvore. E tem mais uma coisa, mano. A goiabeira não vai fazer força nenhuma para produzir a goiaba. Vocês já... Tô pegando goiabeira porque tem nas ruas aí, né? Somente em São Paulo aí tem... Nas ruas você tem muitas árvores de goiaba, né? Goiabeira. Eu nunca passei perto de uma árvore assim de goiaba e vi ela tremendo assim, ó. As folhinhas tremendo assim, ó. Os galhos tremendo, ela fazendo força assim, ó. E sai a goiaba. Nunca vi isso. Não é? Você já viu um processo sofrido da goiabeira para dar uma goiaba? Não. O processo é natural, é fluido, isso é silencioso, não é? Ela produz no processo natural, a goiabeira, estou dizendo, a goiaba. Então, na vida de um salvo, uma pessoa madura, cheia de Deus, ela vai evidenciar a natureza dela, ou a natureza de Cristo nela. Né? Então, esse fruto do Espírito que a gente chama, que está em Gálatas, capítulo 5, verso 22. Qual é a evidência, mano, do caráter cristão? Qual é o termômetro de espiritualidade? Qual é a marca de quem, de fato, anda com Deus, teve um encontro genuíno com Deus? Ele tem o fruto do Espírito. As outras coisas, elas não são evidência e são até passíveis de serem questionadas. Não é porque o Espírito Santo usa as pessoas através de dons espirituais que quer dizer que aquela pessoa, aos olhos de Deus, é uma pessoa espiritual. Porque lá em 1 aos Coríntios, capítulo 1, capítulo 2, capítulo 3, aliás, quase toda a carta aos Coríntios, isso vai ser questionado, a espiritualidade daqueles irmãos. E Paulo chega a chamar aqueles irmãos de carnais. Paulo disse assim, ó, acho que é o capítulo 3 mesmo, né? Capítulo 3, verso 1, 2, 3, alguma coisa assim, 1 ao 4. Paulo vai dizer assim... Se não for o 3, é o 2, tá? Ele vai dizer assim, eu não posso falar com vocês, irmãos, como pessoas espirituais, porque vocês são carnais, vocês são meninos em Cristo, porque havendo entre vós dissensão, briga, tudo isso aí, vocês não são carnais e não andam segundo os pagãos, segundo os homens? Então vocês não são espirituais coisa nenhuma. Aí Paulo fala de um monte de comportamento lá pecaminoso, imoral, antiético, egoísta. E essa igreja é onde, aparentemente, no Novo Testamento, se evidenciava o culto que a gente chama de pentecostal, fogo puro. Porque lá no culto tinha dom de profecia, dons de curar, dom da ciência da palavra, dom da sabedoria da palavra, dom da fé, dom de discernir espírito, dom de interpretação de línguas. Né? Você tinha assim, a manifestação no culto na igreja aos Coríntios, a manifestação carismática, né? A gente chama espiritual, mas eram carnais, egoístas. A ceia lá, Paulo disse, eu não posso elogiar vocês quando vocês se reúnem para a ceia. Vocês se reúnem para pior, cada um come a sua própria ceia, vocês são egoístas, não pensam nos outros, não discernem o corpo de Cristo. Paulo vai falar lá sobre a questão, vocês processam todo mundo, ninguém quer dar o braço a torcer. Então, mas pensa nos crentes complicados, eram esses crentes de Corinto. Eu duvido um pastor querer ser pastor, desejar ser pastor de uma igreja com a membresia daquela. A capivara dos irmãos era longa, era um negócio doido, né? Então, apesar de toda essa manifestação carismática do Espírito Santo, através dos dons espirituais, eles são colocados como carnais, como gente ainda que não é madura na fé, como gente que pratica pecado que nem entre os pagãos, escândalos, amados. A ponto, capítulo 5, eu não estou inventando nada, capítulo 5 tinha caso lá na igreja, que o rapaz, o camarada tinha relação com a sua própria mãe, relação sexual. Olha só que absurdo, embora os estudiosos eles cheguem à conclusão que era madrasta, mas é mãe, né? Na questão psicológica e emocional é mãe, pode não ser biológica, mas enfim, só para a gente entender. Agora, em Gálatas capítulo 5, verso 22, Paulo... Ele vai falar sobre o fruto.
do Espírito. Aí sim, o fruto não pode ser imitado. O fruto é resultado, de fato, de um relacionamento muito íntimo com a natureza de Deus. Então, qual é o fruto? Tanto é que não é no plural lá. Não está os frutos, como eu ouço muito falar, né? Ah, os frutos do Espírito são. Não está os frutos. Lá é singular. Capítulo 5, verso 22. O fruto do Espírito é amor, gozo, paz, longanimidade, benignidade, bondade, fidelidade, mansidão e domínio próprio. 9 aspectos, amados. Ó, 9 aspectos. Até um ex-presidente consegue enumerar aqui 9 nas duas mãos aí. Um ex-presidente que nós tivemos, né? 9, até ele pode fazer essa ilustração aqui, ó. 9, apesar que ele é assim, né? 9 aspectos, tá certo? Do fruto, porque é singular, é um caráter, é uma natureza, é um doador, é um propósito em restaurar a natureza de Deus no homem, né? Que são essas virtudes. Deus é amor, Deus é a fonte da alegria, do gozo. É por isso que eu falei, ó, tá vendo como envolve o sentimento, envolve as emoções, a alegria. Então, o que é o fruto do gozo, da alegria? A gente se alegra naquilo que Deus se alegra. A nossa fonte de alegria é Deus, é a natureza de Deus. Embora, mas tem um bocado de coisa que nos traz alegria, né? Pô, você conseguir um bem, você conseguir uma realização pessoal, isso nos traz alegria, mas essa alegria é momentânea. Essa alegria vai passar mais cedo ou mais tarde. Eu fico vendo, né? A gente era menino, queria ter um carro, né? Aí a gente consegue um carro, né? Primeiro carro que eu tive, que eu acho que muitos tiveram, foi um Fusca, mano. Fusca, não lembro do ano dele. Acho que era 74, 74, alguma coisa assim. E assim, esse Fusca, a mesma alegria que eu tive, a tristeza vem em seguida. Porque era o Fusca pentecostal, pegava fogo, literalmente. Era o Fusca ungido, onde parava eu deixava a poça de óleo. Né? Então, assim, a mesma alegria, depois já veio logo a tristeza, né? E ele parava quando ele queria, eu ia fazer o quê? Ele era mais velho do que eu, tinha que respeitar. Eu sou 7'7", ele era 7'4". Então, aí a gente adquiriu outro carro, né? Fala, agora isso aqui vai nada. Aí tem manutenção, aí tem que pagar seguro. Aí, enfim, aí adquiri uma casa, aí adquiri uma coisa, um bem. Essas coisas são momentâneas, são conquistas momentâneas que nos trazem alegrias efêmeras, superficiais, né? Então a gente sempre vai querer mais porque não preenche. Agora a alegria de Deus não, ela preenche. Né? Ela, nós somos, não é que nós estamos. Embora eu possa estar triste por circunstâncias da vida, mas eu sou uma pessoa feliz. Uma pessoa feliz não é que nunca se entristece. Uma pessoa feliz é que a alegria dela não está pautada nessas coisas aqui da terra, está pautada na eternidade, amados. Quando a gente vê um texto de Lucas, capítulo de número 10, deve ser verso 20, alguma coisa assim, Jesus disse: vocês devem se alegrar não porque vocês expulsam demônios, não porque as coisas dão certo na vida de vocês. Vocês devem se alegrar pelo fato do vosso nome estar escrito no livro da vida. Olha só. Quando Paulo escreve Filipenses, o tema da carta aos Filipenses é alegria. Alegrai-vos no Senhor. Sabe qual era a situação de Paulo? Preso. Ele estava preso. Tinha apanhado bastante. Estava passando um perrengue lascado. E o tema que ele escreve é alegria. E ele diz no capítulo 4, verso 4, alegrai-vos sempre. Aliás, não é nem alegrai-vos, né? O termo é regozijai-vos. Olha só o que Paulo diz. Regozijai-vos. O gozo é uma alegria. O regozo é uma alegria sobre uma alegria. Então, regozijai-vos é isso, ó. Alegre-se na alegria. Alegre-se em cima da alegria. Regozijai-vos sempre no Senhor. Outra vez vos digo, regozijai-vos. Olha como Paulo coloca a fonte da alegria. Regozijai-vos sempre no Senhor. É em Cristo, é na salvação, amados. É a fonte da nossa alegria. É porque temos um relacionamento com Deus. Isso não nos isenta de ter momentos tristes, de dificuldades e adversidades. Mas isso não faz com que a gente seja uma pessoa amargurada, desanimada da vida. É por isso que os crentes enfrentam batalhas e lutas, adversidade muito grande. Mas são pessoas esperançosas. São gente que enfrenta a dificuldade da vida de peito aberto. É a fé, né? Então, assim, amor, gozo, paz.
Veja a evidência da salvação na pessoa. Uma pessoa apaziguada. Tem gente que a gente guerra, amados. Tem gente que é beligerante, é briguenta. Tem uns crentes aí que briga por tudo, né? Tem uns crentes que qualquer pezinho faz uma guerra, discussão. Então, assim, o Evangelho nos traz esse apaziguamento da alma. Tem um poeta aí que ele disse assim: quem está em paz não quer guerra com ninguém. Então, Paulo diz: quando depender de vocês, tende paz com todos os homens. Romanos capítulo 14, deve ser versos 12, alguma coisa assim. É o capítulo 14 de Romanos. Quando depender de vocês, tem paz com todos os homens. Então, eu preciso ter paz, ser apaziguado, né? Romanos capítulo 5, verso 1, sendo justificados pela graça, tende paz com Deus. Então, nós somos apaziguados, pacificados. Jesus disse: aprendei de mim que sou manso e humilde de coração. A paz, o que é a paz? Ou melhor dizendo, o que é a mansidão que Jesus, ele exemplificou, que inclusive é evidência aí do fruto do Espírito, né? A mansidão é o poder e a capacidade controlado. A ideia de um cavalo selvagem que foi amansado. Então tem poder e tem força, mas está aqui, ó, rédea na mão. Né? Isso é mansidão, é onde você pega toda essa potência, essa capacidade e você amansa, você controla, você tem as rédeas na sua mão, você não é dominado pela ira, pela impulsividade, pela agressividade. Então percebam, queridos, o que a salvação gera na vida de uma pessoa, antes agressiva, antes que não levava desaforo para casa, antes que não queria ter prejuízo em nada, agora essa pessoa ela tem paz. A paz é melhor do que a razão, como alguns falam, né? O que é melhor, ter razão ou ter paz? Então, o discípulo de Cristo fala, ter paz é melhor. Então, amor, gozo e paz. Longanimidade. A palavra já fala, é um negócio cumprido, né? É longânimo, né? Então, é cumprido. Porque alguns dizem assim, André, paciência tem limite, não tem não? Claro que tem. A minha já foi embora faz tempo. Eu não tenho paciência com um monte de coisa, meu irmão, e com algumas pessoas também. Mas a paciência tem limite. E quando o limite da paciência chega, é o que acontece? Vem a longanimidade. O que é a longanimidade? É a continuação da paciência. A paciência acabou? Tem a longanimidade. Olha o braço aqui, ó. Imagine que aqui é a paciência, ó. A longanimidade faz isso, ó. É um braço, ó. É uma extensão. Então não tem fim, é longânimo, né? É a capacidade de suportar situações até que ela se resolva. O problema é que às vezes tem coisas que só vai se resolver na eternidade. Aí desanima também, né? Uma fala dessa, né? Falou, André, isso é longanimidade? É suportar a situação até que ela se resolva? É. Deus é longânimo para convosco, não querendo que ninguém se perca, mas que todos cheguem à salvação, né? Pedro fala isso. A longanimidade. Então você tem longanimidade, você tem bondade. Bondade é a qualidade de ser bom. É um coração que tem essa virtude de olhar para as pessoas e desejar fazer o que é bom, né? Bondade, ela é diferente de benignidade, está no texto aí. Bondade e benignidade são coisas distintas, porém elas são ligadas. Ligadas, mas distintas. Porque a bondade é a qualidade de ser bom, é a virtude, é o desejo. A benignidade é a forma de fazer isso. Né? Tem pessoas que são boas, mas são brutas no fazer a bondade. Vocês já se depararam assim? Eu já vi, tipo, o marido dar presente pra mulher sendo bruto, tá fazendo uma coisa boa, tá dando. Né? Tipo, aí mulher, tá isso aqui e tal. É bruto, não tem delicadeza. Tem pessoas que fazem o que é bom, mas de uma forma não benigna. Quer ver um exemplo bíblico? Facinho para a gente associar isso, Marcos capítulo 1, verso 40, Marcos 1, 40, a partir do 40, né? Então, a partir do 40, é a situação que Jesus encontra um homem leproso. Esse homem leproso, a gente precisa entender todo o cenário, né? Esse homem que não tem mais direito a ter contato social com ninguém, está fora da cidade, no lugar... bem afastado mesmo, ninguém ousava tocá-lo, ele não tinha direito de ir na cidade, não tinha direito de se relacionar com ninguém, ele tinha que ficar lá esperando sua morte chegar, igual o poeta cantou lá, né? Está no apartamento com a porta aberta, cheia de dentes, esperando sua morte chegar. Então, aí o que acontece? Jesus vai até ele
Ele com certeza vê Jesus vindo. A lei dizia que se alguém chegasse perto do leproso, o leproso tinha 100 metros, né? Tinha que gritar: leproso, leproso, para avisar a pessoa, não chega perto. Era uma doença contagiosa, até desconhecida na época, né? E aí Jesus não para, vai até ele, ele vê que Jesus não para, ele corre até Jesus, põe-se de joelhos, adora Jesus e diz: bom mestre, se tu queres, tu bem pode me limpar. O texto vai dizer que Jesus disse: quero, tocando, disse: ser limpo. Jesus não poderia, como fez em outras ocasiões com outras pessoas, sem tocar na pessoa e às vezes sem estar presente, dizendo: ó, vai, a tua fé te salvou, vai lá e tu tá salvo, tá curado, como Jesus fez. Só que o texto, ele é intencional, ele nos mostra que Jesus toca no leproso. Isso é muito significativo, amados. Jesus seria bom se curasse o cidadão? O que vocês acham? Seria, claro, né? Jesus fala: não, está curado, está tudo certo, vai lá e segue a tua vida. Jesus seria bom, teria curado o rapaz. Mas Jesus, ele é bom e ele é benigno, porque ele toca. Ele é humano. Ele tem a sensibilidade, a delicadeza de trazer para aquele rapaz não só a cura física, mas a cura emocional, a cura social. Toca no rapaz, tem calor humano envolvido. Olha como foi aqui sensível Jesus em tocar aquele que não recebia um toque talvez há muito tempo, de pai, de irmão, de esposa, sei lá quem mais tinha na vida dele. Então vocês percebam que a bondade e a benignidade são coisas distintas, que elas devem, né, ser produzidas, por assim dizer, ou tidas relacionadas. Então bondade e benignidade, né? Amor, gozo, paz, longanimidade, bondade, benignidade, fidelidade, amados, fidelidade. Isso aqui é fruto da salvação, fidelidade. O que é uma pessoa fidedigna? O que é uma pessoa fiel? Alguma versão de vocês, ao invés de estar fidelidade, está fé? Só fé? Ao invés de ter fidelidade, está fé, Davi? Só fé é o seu aí, né? Fé, tem uns está fé, outras fidelidade. Essa fé aí, se, na versão está fé, não é a fé, por exemplo, para ser salvo. Não é a fé que produz aquela fé como dom, né, que produz o milagre. Essa fé não é a fé salvífica. Não é a fé com dom, não é uma fé natural. Essa fé é, de fato, o andar com fidelidade. Uma pessoa fiel... Porque, assim, para os gregos, o idioma aí é grego, né? Então, o Novo Testamento é grego. Para os gregos, a palavra pistis, ela poderia ser traduzida para nós como fé ou fidelidade. Por quê? Os gregos, eles entendiam o seguinte: uma pessoa que tem fé, ela é fidedigna. E uma pessoa que é fidedigna, ela tem fé. Uma coisa não pode estar desassociada da outra. Porque, assim, eu tenho fé, na cabeça dos gregos, eu tenho fé. Então, eu vou viver e me comportar segundo essa minha fé. Vocês entenderam a questão? É por isso que pode ser traduzida como fé ou fidelidade. Mas o entendimento aí é, assim, a pessoa que ela é fiel a Deus. Sendo fiel a Deus, dependente do contexto onde eu esteja, eu vou ser fidedigno. Por exemplo, eu não posso ser de maneira nenhuma fiel à minha esposa apenas na frente dela, amados. Né? E nos bastidores, quando ela não está presente? Eu vou olhar, cobiçar, conversar com a mulher de uma maneira inadequada? Não, porque eu sou fiel à minha esposa. A fidelidade é isso, é andar de uma maneira que eu demonstre a minha fé em Deus. Né? Então, fidelidade. Mansidão. Vem aí o penúltimo, né, o oitavo aspecto do fruto, mansidão. É justamente isso que a gente falou. Poder. Aí você fala assim: mas mansidão não é uma pessoa boba, fraca, frágil, que não tem voz para nada? Né? Não, jamais. Jesus disse que era manso. Né? E eu vejo Jesus manso na hora da indignação, virando as mesas lá dos cambistas, com a voz e com a autoridade, dizendo para os caras, seus ladrões. O que ele disse lá? Vocês estão fazendo aqui a casa do meu pai de covil de ladrões, né? Então Jesus não xingou, né? Também não deu chicotada em ninguém, tá, mas tem gente que diz que Jesus deu chicotada. Não, ele não agrediu ninguém, não. Vamos ler o texto direito lá. Ele não agrediu ninguém, né? Não, ele não xingou ninguém. Ele foi firme. Tinha poder e autoridade controlado, tá? Jesus se irou, mas não pecou, como Paulo disse. Vocês podem se irar pela causa justa, da forma correta, só não peque. Então é possível a ira sem pecado, não é? Quando a fonte ela é justa e quando o comportamento é adequado. Então a ira, Deus se ira,
Mas não como essa ira nossa, muitas vezes controlada por motivos egoístas, né? E de maneira que prejudique a pessoa na agressividade, numa ofensa desmedida, etc. e tal. Então, só para a gente entender aqui as diferenças do que a Bíblia fala a respeito de Deus e em relação a nós. Então, mansidão é isso, uma pessoa mansa. A autoridade, ela não está no tom de voz, amados. A autoridade não está na opressão que a gente coloca sobre o outro, na ameaça, na imposição. Quem tem autoridade tem, ponto final. E quem não tem pode se esbravejar, pode ameaçar, pode fazer o que for. Não vai ser respeitada e nem considerada. Autoridade não é poder necessariamente. Tem gente que tem poder e não tem autoridade. E tem pessoas que têm autoridade e não têm poder, né? Então, assim, eu já conheci muitas pessoas que a presença dela era a autoridade em pessoa. E muitas vezes não tinha poder físico, administrativo, às vezes intelectual, nem ministerial, nem financeiro, social, econômico, enfim, não tinha esses poderes que podem ser exercidos sobre o outro, mas tinha autoridade, né? Fala mansa, pessoa era ouvida, respeitada. Eu já tive líderes em empresa que eles não tinham autoridade nenhuma, só tinham poder. Então ele podia ameaçar e as pessoas tinham medo. E tinham pessoas no nosso meio que tinham autoridade, que não eram otorgado poder, mas eram ouvidos, respeitados e obedecidos. Então vocês percebam que são coisas distintas, né? É uma mansidão. Aí vem o último, domínio próprio, ou temperança, né? Domínio próprio. Amados, isso é uma das coisas mais difíceis, mas muito difícil. Porque você ser uma pessoa autocontrolada, a Bíblia vai dizer em Provérbios que é mais virtuoso um homem que governa o seu espírito do que um homem que conquista uma cidade murada. O autocontrole, a temperança, o domínio de si, né? As rédeas de si mesmo. Isso é muito difícil, amados. Nós somos explosivos, irados. A gente é descontrolado. O ser humano oscila, é um negócio de doido. Então, homem, mulher, seja quem for. É que o homem é mais bruto, mata. A mulher de outra maneira que expressa isso, né? A gente é mais agressivo, os homens e tal. As mulheres é de outra forma, né? Mas enfim, só para a gente entender. Olha o que a salvação faz na vida de um ser humano. Traz essas características. Aí aqui, se há essas características em nossas vidas, se isso está sendo trabalhado em nós, se essas coisas são evidenciadas em nossa vida, aí sim a gente fala, poxa, o evangelho aqui está salvando, né? Está convertendo. E se não há isso, então a gente precisa trabalhar para que essas coisas em Deus, né? Trabalhar em Deus para que essas coisas possam ser construídas em nossa vida. Participar de mais uma aula de um dos nossos cursos, Seminário de Teologia, Vida Cristã, Palavra da Vida. Espero que tenha te abençoado, não só alargado o seu conhecimento teológico, mas que tenha também atingido o teu coração para que você possa, a cada dia mais, reproduzir a vida de Deus nas suas relações cotidianas. Se você ainda não é aluno oficial de um dos nossos cursos, se inscreva aqui no contato que vai aparecer do WhatsApp. Também nos siga nas redes sociais, se inscreva no nosso canal, compartilhe à vontade e Deus